Olá, segundo ano. Então vamos lá, meus amores. Quem aí estava ansioso, esperando por mais um momento de muitas descobertas? Então a gente vai começar, tá? Nossa aula de hoje é na área de linguagens e o nosso tema, ó, o uso do inho e do zinho. Formação do diminutivo. Então a gente vai ver aí o diminutivo das palavras. E aí você pode perguntar para o que é diminutivo. Mas a gente vai ver aí, tá? No decorrer da nossa aula. Então, vamos lá começar? Mas antes da gente ver, né, entrar aí na questão do diminutivo, no tema da nossa aula, eu trouxe uma leitura, tá? Bem legal. O Sétimo Gato. E esse livro é um livro muito legal, tá bom? Segundo ano, porque é um livro que tem som. Então, a gente vai ouvir todos os sons da história. Então vamos lá. Vou colocar aqui o livro, tá? Agora vou compartilhar aqui o livro. E vocês vão acompanhando a leitura junto comigo, tá? Olha lá. Deixa para colocar também o som. Estão ouvindo? Então, olha lá. Vamos ver a história. É uma história aí, olha, de Luiz Fernando Veríssimo. E as ilustrações são de William Santiago. O menino ganhou um gato. Era um gato muito engraçado. E o mais engraçado do gato era que ele pensava, né, que era francês. Olha lá. O menino botou o nome de Bolinha no gato, mas o gato não entendia quando o chamavam de Bolinha. Olha lá, só atendia quando chamava de Pierre ou Jean Paul. E o gato não dizia miau, dizia miu. Olha lá, ele achando que era francês. O menino ganhou outro gato, mais engraçado ainda. Este pensava que fosse alemão e fez cara feia quando o menino o chamou de chuchu. Olha lá, não gostou. Podiam chamá-lo de tudo, de Hans, de Rudolf, de Gustav, menos de Chuchu. E o gato não dizia miau, dizia ati. Olha lá. O menino ganhou um terceiro gato, mais engraçado ainda. Este pensava que era inglês, muito elegante. Tomava chá ao invés de leitinho. Olha lá. Quando o menino chamava de coringa, virava a cara e se fazia de distraído. Só atendeu e abanou o rabo. Quando, depois de pensar muito, o menino chamou de Charles. E este gato não dizia miau, dizia oh yes. Olha lá. O menino ganhou outro gato, o mais engraçado de todos. Um gato chinês muito carinhoso, que vivia se enroscando no pescoço do menino e gostava de se deitar com a barriga para cima, esperando o cafuné. Olha lá o gato chinês. O gato chinês gostou do nome que o menino lhe deu, Mimoso. Mas o gato chinês também não dizia miau, mas olha lá. A quinta gata que o menino ganhou pensava que era russa. E a gata que pensava que era russa também não dizia miau, dizia da. Olha lá.
cesta gata que o menino ganhou, não pensava que era outra coisa. Não se incomodou com o nome que recebeu, Cacá, mas também não dizia miau, dizia algo incompreensível. O sétimo gato que o menino ganhou, a primeira coisa que fez foi entrar na casa e dizer miau. O menino pensou que estivesse sonhando, um gato que dizia miau. Olha lá. Finalmente, os gatos poderiam se entender. Afinal, eram todos gatos. O sétimo gato só teve um trabalhão para ensinar aos outros que um gato falava miau. Olha lá que legal. E aí, vocês têm gato em casa? Comenta aqui, né? Pra pró, coloca aqui nos comentários quem aí tem gato. Ou tem aí um outro animalzinho de estimação, né? Que vocês gostem muito, um cachorro, aquário, né? Será que alguém aí tem aquário? Comenta aí pra pró saber, tá? Quem aí também tem um animalzinho de estimação que gosta muito, tá bom? Então, vamos lá dar continuidade à nossa aula. Então, vou voltar lá para a nossa telinha, tá? Para a gente continuar, a gente agora vai falar sobre os diminutivos, tá bom? Então, vamos lá. Então, nós já vimos a nossa história. E agora, a prova vai fazer junto com vocês a leitura desse poeminha, tá? Bom, o nome desse poeminha é Dinha, a Minhoquinha, de Graça Batitus. Então, vamos prestar bastante atenção, tá? Dinha, a minhoquinha, pegou sua cestinha vermelhinha e saiu pelo caminho. Queria vender as frutinhas colhidas durante a tardinha. Andou, sorriu, cansou e voltou, com a cestinha cheia de moedinhas. Só assim pôde comprar o seu tão sonhado vestido de rendinhas. Então, vamos lá? Olha só, então, para a gente entender o texto, a gente vai responder aqui algumas perguntinhas, tá? Então, primeiro, qual é o título do texto? Quem lembra? Quem lembra qual é o título desse texto, segundo ano? Dinha, né? A minhoquinha. Então, esse texto, né, vem falando aí de uma minhoquinha que vendia frutas, né, na sua cestinha vermelha, tá? Porque ela queria juntar ali moedinhas para comprar um vestido de rendinha, né? E qual é o nome da minhoquinha aí da história? Olha lá. Dinha. Então, o nome da minhoquinha aí da nossa história é Dinha, tá? E qual é a cor da cestinha que Dinha carrega? Conta aí para a Pro, qual é a cor da cestinha que Dinha carrega? Vermelhinha. Então, ele fala, né, que Dinha pegou as frutinhas, colocou lá na cestinha vermelhinha e foi vender, né? Para juntar ali um dinheirinho para comprar um vestido, tá? O que Dinha vendia? Quem lembra? Frutinhas colhidas à tardinha. Muito bem. O que tinha em sua cestinha quando Dinha terminou as vendas? Então, ela terminou de vender as frutas. Quando ela voltou ali para casa, o que é que tinha na cestinha no lugar das frutas? Olha lá, as moedinhas, tá? E o que Dinha queria comprar? Ela estava vendendo aí essas frutas, ela juntou as moedinhas, porque ela queria comprar o quê? E aí, conta aí para a Pro. Ela queria comprar, ó, um vestido de rendinha. Muito bem, segundo ano. Então, olha lá, a Pro pegou algumas palavrinhas, tá, do nosso texto, e a gente vai fazer a leitura juntos, tá bom? Então, vamos lá, ó. Dinha, minhoquinha, cestinha,
vermelhinha, frutinha, tardinha, moedinhas e rendinhas. Então, olha lá as palavrinhas que a Pró retirou lá do texto, tá? Agora a gente vai conversar um pouquinho sobre essas palavras. Essas palavrinhas que a Pró escreveu de vermelho, ó. Vou até voltar. Vamos ler de novo? Vamos ler bem, porque a gente vai precisar lembrar aí para poder responder, tá? Então, de novo, odinha, minhoquinha, cestinha, vermelhinha, frutinha, tardinha, moedinhas e rendinhas. Então, vamos lá? Então, essas palavras dão a ideia de algo grande ou pequeno? Então, quando eu digo odinha, moedinha, cestinha, rendinha, vermelhinha, será que eu estou falando de algo grande ou será que eu estou falando de algo pequeno? Conta aí para a Pró. E aí? Olha lá. Estamos falando de algo pequeno, tá? Cestinha. Então, a cestinha é uma cesta pequena, tá bom? Qual foi a partícula que utilizamos aí no final das palavras para a gente conseguir formar, né? A impressão é que esses objetos são pequenos, né? Para te mostrar que esses objetos são pequenos. Então, qual foi a partícula aí que nós utilizamos? Quem lembra? Ó, vamos voltar lá. É lá no finalzinho das palavras, ó. Então, a gente usou inha, né? Inha, olha lá, indinha. Inha. Minhoquinha, certo? Então, olha lá, a gente usou, ó, unha, tá? Poderia ser também uzinha. E aqui, ó, é importante, deixa a Pró até falar isso para vocês, tá? Aí você falou, Pró, lá no início a senhora disse que a gente ia falar do inho e do zinho. Mas o inho e o zinho, na verdade, são uma forma masculina, tá? Do inha e do zinha, tá? Então, se eu estivesse falando aí de coisas, né, que estão ali no masculino, eu utilizaria o inho e o zinho. Então, por exemplo, a gente vai ver alguns exemplos aqui, mas só um exemplo para ilustrar. A gente tem cesta, né? Então, a cesta pequena é uma cestinha, tá? Mas, por exemplo, o celular. Se for um celular pequeno, celularzinho. Então, olha lá o inho no final, né? O zinho no final. Então, é uma variação, porque vai depender ali, né, da forma, se é masculino ou se é feminino, certo? Eu não poderia usar o inho aqui na palavra cesta, porque a palavra cesta não é uma palavra masculina, tá? Então, olha lá. Fala segundo ano, passando aqui para falar vocês que o diminutivo sempre dá a ideia de algo pequeno. Então, toda vez que a gente falar aí, tá? De diminutivo, se é para pedir, ó, organize aí as palavras. Tem lá a tabela, diminutivo. A gente sempre vai colocar ali as palavras que dão ideia de algo pequeno, tá? E aí, galerinha do segundo ano? Para formar os diminutivos, utilizamos, ó, lá no final das palavras as partículas. Zinho, zinha, inho e inha. Então, a depender da palavra, né? O zinho e o inho para palavras masculinas e o zinha e o inha para palavras femininas, tá bom? Então, olha lá, vamos fazer, né? Vamos exercitar. Então, o filho de leão é o quê? Vou dar aí 30 segundos para o segundo ano pensar. É o filho de leão, é um leão pequeno, né? Então, o filho de leão é um. Leãozinho, muito bem. Observa o zinho lá no final, certo? Mais um. Filho de cobra é? Pensa aí e responde para a Pró.
E aí, filho de cobra é o quê? Cobrinha, tá? Mais um. Filho de cachorro é? E aí, o cachorro pequeno, filho do cachorro é o quê? E aí, descobriram? Cachorrinho. E o filho de gato é o quê? É o gatinho. Olha lá a imagem do gatinho, gente. Eu trouxe aí o gatinho por causa lá da nossa historinha que a gente leu no início da aula, né? É muito fofo esse gatinho. Bom, mas observa lá o finalzinho das palavras, né? Olha lá, leãozinho. Então, ó, leão. A gente tem aqui a palavra leão. Para eu colocar, né? Falar que ele é pequeno, eu usei ali no final, ó, o zinho. Agora, olha lá, cobrinha, né? Então, o inha dá a ideia de pequeno, certo? Cachorro, cachorrinho, o inho. E aqui também, gato, eu usei o inho, ó, gatinho, tá? Que é esse gato lindo que tá aqui. Vamos lá agora, olha só. A gente vai completar aí essas palavras, né, que estão aí aparecendo na tela de vocês, cunhinho, cunzinho, cunha, cunzinho. Então, a gente vai ver aí que palavra é, tá? E aí a gente vai completando, tá bom? Então, coê, coê. Olha lá, coelhinho. Então, eu completei ali cunhinho. Observem lá o inho, ó, de vermelho, tá? Então, vamos lá para a próxima palavra, ó. Cavalinho. Cavalinho. Também eu usei o inho. Só uma observação, voltando lá na palavra coelhinho. Eu também poderia completar com inha, viu? Segundo ano, poderia ser coelhinha. Porque a palavra coelho, ele tem a sua forma ali, né? No masculino e no feminino. Então, ele tem o coelho e a coelha, tá? Então, se é uma coelha pequena, um filhotinho de coelha, né? Que é fêmea, vai ser uma coelhinha. Se for um filhotinho, né? Macho, aí vai ser um coelhinho. Se você em casa respondeu aqui, né? Na hora que a Pro começou a ler coelho, se você respondeu coelhinha, não está errado, tá? É que a Pró colocou a forma coelhinho aqui, mas poderia ser coelhinha, tá bom? Já na palavra cavalo, a gente não pode usar e tem que ser o inho mesmo, porque o cavalo, ele tem uma forma ali no, para o feminino, né? Que é uma forma própria. Ele não tem, né? Cavalo e cavala. Na realidade, a forma feminina de cavalo é égua. Então, por isso que ali cavalinho não vai admitir o inha no final. Tem que ser o inho, tá? Então, é diferente. Olha lá. Final. Será que é finalzinho, finalzinha? Finalinho, né? O que é que eu coloco ali para completar? Olha lá. Uzinho, então finalzinho, tá? Finalzinho, algo que já tá bem lá no final. E ali, café. Café. Zinho. Então, cafezinho, certo? Que é ali um café, né? Menor. Agora, olha lá, essa palavra aqui, ó. Tem a sílaba meio de, né? Mede. Então, vai ser o que ali? Até pela imagem aqui da menina que a Pró botou, ó, para vocês associarem. Será que ela tá com o quê olhando ali? O que é que essa criança tá sentindo na imagem? Ela tá com medo, né? Então, ó, medinho, tá? Deixa eu colocar aqui. Medinho.
E entrou até a outra palavra ali. Então, vamos lá. Mais uma palavra, olha lá. Raio. Raiozinho, tá? Então, raiozinho, que é um raio menor. Observem que aqui eu já usei a forma zinho. Então, algumas palavras, né? Eu vou usar a forma zinho. Outras palavras eu vou usar a forma inho, tá? Como é que eu vou saber? Você pronuncia, tá? Por exemplo, café. Será que poderia ser cafeinho? Não, aqui tem que ser cafezinho, tá? Você pode ir pronunciando pela sua própria fala. Você consegue perceber, né, qual é a partícula que você vai usar ali no final, tá? Olha lá, corpo. Corpozinho, tá? Então, corpozinho, barco. Barquinho, tá? Então, a gente utilizou aí, ó, tanto o inho como o zinho, certo? Para a gente formar ali o diminutivo das palavras, certo? Olha lá, a Pro trouxe agora essa tabela que eu vou pedir aí ajuda do segundo ano, tá bom? O que é que a gente vai fazer aqui, segundo ano? A gente vai distribuir essas palavrinhas que estão aqui desse lado, observe. Então, o que é que a gente vai fazer? A gente vai pegar as palavras, né, que não estão no diminutivo e colocar aqui, ó, desse lado da tabela onde tem escrito normal. E as palavras que estiverem no diminutivo, a gente vai listar desse lado aqui. Tá bom? Então, vamos lá? Então, ó, normal. Então, primeiro a gente vai fazer a leitura das palavras, né? Boca, boquinha. Sala, salinha. Casa, casinha. Fogo, foguinho. Então, vamos lá? Então, olha lá, normal. Será que a palavra boca, né? Olha lá, boca, ela não está no diminutivo. Então, ela está ali no seu modo normal, tá? Então, vamos lá. Depois de boca, qual será a palavra que vai entrar aí no diminutivo? Oh, perdão, segundo, no normal. Qual será essa palavra? Olha lá, sala. Sala, ela não está no diminutivo, ela não está falando de uma sala pequena, tá? Vamos lá. Outra palavra aí no diminutivo, vamos ver qual é? Casa, casa, perdão, no normal, segundo, no normal, a gente ainda está aqui no normal. Então, casa também é uma palavra que não está no diminutivo, tá? Da nossa lista ali, casa. Ela está ali normal. Não estamos falando de uma casa pequena, tá? Mais uma. Vamos ver? Fogo. A palavra, né? Fogo. Também não está falando de um fogo pequeno, tá? O pró no diminutivo, olha lá. Boquinha, tá? Que é uma boca pequena. Salinha, que é uma sala pequena. Casinha, foguinho. Então, observem, ó, a gente tem a palavra boca e a gente tem aqui, ó, boquinha. Boquinha é uma boca pequena, tá? Então, boquinha é o diminutivo de boca. Observem também como foi que ela terminou. Olha lá o inha no final, ó, boquinha, tá bom? Outra aqui, ó, sala. Então, normal é sala. E uma sala pequena, pró, é o quê? Olha lá, salinha, tá? Então, salinha é uma sala pequena, é a forma, né, diminutiva aí de sala. Também terminou com inha, tá? Casa. Então, casinha, certo? Casinha é uma casa pequena. Fogo, foguinho, é um fogo pequeno. Foguinho foi a única palavra que apareceu nessa lista que termina, ó, com inho, tá bom?
Então, segundo ano, chegamos aí ao final de mais uma aula. As considerações que eu sempre deixo aqui no final. Se você ficou com alguma dúvida sobre essa aula, você pode assistir novamente, tá? Lá no nosso canal, no canal da Secretaria de Educação no YouTube, tá? Vai lá na playlist do segundo ano, que todas as aulas estão salvas, tá? Ou você pode anotar e perguntar, né? Tirar essas dúvidas com seu professor na escola, tá bom? Beijo e até a próxima aula. Tchau, tchau.